disso eu preciso me controlar. Dentro de mim sinto ele quer se libertar. Eu não sobrevivi, aos poucos eu estou morrendo. Pouco a pouco vai surgindo o monstro aparecendo. Diga então como fiquei assim. Existe um outro alguém preso dentro de mim. Eu tô perdido, tão perdido no mundo em que acordei. Meu grito